E estamos com as bikes carregadas novamente. Aconteceu o inevitável. E agora o Fer vai dar uma volta para testar. Finalmente! Isso quer dizer que amanhã vai doer. E o pior é que a previsão para hoje é de chuva, placa manda para a esquerda, à direita o GPS manda para o Canyon Palanquinho. Percorremos 100 km até aqui. E o pra... que falta é... Em 1,4 km a gente ser proibido de passar. Bom dia! Dia! E estamos com as bikes carregadas novamente. Hoje nos atrasamos um pouco, já são 7 horas da manhã. Hoje demorou mais. Mas agora vamos pro pedal, vamos passar Caxias o quanto antes e pegar a Rota do Sol. Isso aí. Foi! Tá louco. Buzina. Tá, então bota aí. Aconteceu o inevitável. Estourou. Estamos no meio de Caxias. E o que mais temíamos e achávamos que iria acontecer lá na primeira viagem de bike, aconteceu algumas viagens depois. Num passeio, né? Estourou a corrente subindo ali em Caxias. Estamos no meio de Caxias, agora chama uma igrejinha aqui. E vamos tentar consertar, né? É o que tem. Pra ver se a gente consegue seguir, senão nós se lasquemos. É. Vai ter que ser, vamos ver. Nunca fiz isso na vida. Nunca usei o que eu comprei pra abrir a corrente na vida. É, mas ao menos a gente tem as coisas pra consertar. Em teoria. Agora a gente só tem que saber como. Vamos lá. Enquanto isso, a fozinha fica aí de guarda. E a gente tenta consertar. Ó, só mostrando que estourou. Estourou bem essa parte aqui, ó. Estourou, tipo, a corrente mesmo. Eu achei que só ia sair o pininho. Aí a ideia é tirar esse elo aqui, o quebrado, tirar aqui e pegar esse pininho e arrumar com o resto. Ah, o pininho tá ali dentro ainda. Tirar esse pininho e botar no próximo. Tá, mas e faltando um não vai dar ruim? Não vai ficar curto? Vai ficar um pouco mais esticado. Mas essa é a ideia que mas o mecânico funciona? Falou ainda pra fazer. Ah. É, pra funcionar, sim. Não, acho que não pega todas as marchas depois, no máximo. É a primeira coisa aqui que eu achei estranho já. Era pra entrar ali. Ela tá empurrando ainda. E aí, Fer, finalmente? Acho que sim. Nossa, que dois pateta mesmo. Em teoria, é muito fácil. É só tu tirar um pininho de um lugar e encurtar a corrente, né? Pra quem já sabe fazer. Mas pra quem não sabe botar o pininho que tava antes, cara, isso não fica. Aí nós conseguimos, de algum jeito, botar... Eu não sei se era pra isso também. Eu acho que sim. Mas foi encaixando a corrente, botando o pininho aqui dentro... E, tipo, trocando o lado aqui. Ou seja, se usa esse negocinho para as duas coisas. Pra... Tirar o pininho e botar o pininho. Olha, não é com a mão. Pode ser que já tava, é. Mas muito... Ó, tutorial tava falando, tu bota com a mão aqui. Os tutorial pim. Tudo... Nem usava esse negócio para tirar as correntes, cara, sei lá. Tutorial... É incrível. Se eu olho, a parte que eu preciso, eles botam ou em time-lapse ou faz assim, ó. E tá pronto, diz os caras. Passa de mágica. Agora é só fazer isso, daí esse só eu não consigo. Enfim, conseguimos. Olha, eu acho que deu. Só aqui ela tá meio dura ainda. E agora o Fer vai dar uma volta pra testar. Vamos ver se não estoura agora. É, ver se não estoura de novo. Não força muito.
Tomara que funcione pra nós continuar. Se a gente puder continuar, acho que a gente chega hoje ainda. Mas vai ser mais tarde agora. Vamos comer um pouco ali e partir. Finalmente saindo de Caxias, litoral, Rota do Sol. Agora acho que vai melhorar. E agora bater um ranguinho, um lanchinho. Pegamoto. Comer umas bergas, né, Zic? A vozinha tava no sol, já fez as necessidades dela. E agora vamos ver. Muito azedo? Não, gosto de podre mesmo. Aí vamos aproveitar, comer um pouquinho mais. Talvez um sanduba e seguir, né? Que tem um 45 mais ou menos, né? Ou mais? Eu nem sei. Acho que sim. Até lá eu acho que é 45, ó. Então vamos comer. Pensa pra mim. Aí vamos seguir na Rota do Sol agora, que promete ser um pouco mais fácil do que andar na cidade grande, que a gente não gosta. 47. Então, foi. Agora paramos no último posto, porque daqui a 3 km a gente já vai entrar. Ah, uma parte que eu não consegui filmar, acho que nem tudo, tem muita descida. Nós descemos uma serra agora praticamente. Isso quer dizer que amanhã vai doer. 3 km de pura subida, muita subida. Uma, 2 horas eu acho amanhã, só nessa aí. É. E vai até o início de Caxias, aí depois tem bastante descida também. Pegamos 7 litros de água, que a gente vai ficar isolado e não vai ter mais nenhum lugar para nós pegar depois. Então a gente aproveitou para se abastecer agora, porque é para ter 40 quilômetros ainda, né? Então são 40 de ida e volta, ou seja, 80 quilômetros que nós não teria lugar para pegar água. A não ser que fosse eu em a casa de alguém, mas normalmente quando é lugar assim, é as casas lá longe, né? Vai ser isolado, eu acho. É, as logo casas são entrar, né? Fazendas e coisa daí. Vamos sair da Rota do Sol agora. É isso aí, o solzinho tá bem bom. Você tá aproveitando. Bom. Né, Lili? Tá bem bom o solzinho. Ela tava quase dormindo antes. Queria ficar no solzinho aproveitando? Queria. Mas queria. Temos 40 km pela frente. Queria chegar lá com o sol? Queria também. A Fô também. Ela ama isso. É. Vamos ver se a gente consegue. Vai, vamos lá. We'll be right back.
mais uma parada. Finalmente entramos pro palanquinho, né? Não. Entramos. É a estrada que leva pra ele. Isso. Tem várias. Tem várias. Mas aqui a Rota do Sol, agora vamos desviar e pegar essa pro palanquinho. Vamos aproveitar e comer, né? Essa aqui já tá almoçando. Vamos comer mais, né? Comer meio que o resto até chegar lá, basicamente. Fora isso aqui. E mostra o que tem pra hoje, Li. Olha isso aqui. Comida da estrada. É taco? Temos frango. A passarinha. Não sei. Frango. Só alface. Frango. Tomate. E milho. Que delícia. Ai, batata. Falei batata palha? Não falou. Batata palha. Tudo isso aqui, ó. Que valor, cara, que tem isso aqui agora, meu Deus. Passamos perrengue na estrada? Passamos, mas fome não. É, perrengue só de levar as coisas, mas fome, levar sede. As coisas. E essas subidas desgraçadas. Não, isso. Aí. Tipo, passa os ciclistas pela gente assim que parece uma moto mesmo. Shum! Na subida mesmo. Não parece que eles estão só pedalando. Mas olha, se não passam sede, eu não sei como eles conseguem. Olha só isso aqui. A gente não passa sede nem fome, ó. Não. Carrega não é, peso, não é mas... à toa o peso todo. Carrega mas, peso, mas eu vou comer bem. Isso. Se é pra viajar assim, pode ser. Essa é a nossa dica. Leve o que quer levar. O que dá pra levar, né? Não dá pra levar mais. Vamos comer. Atualização da tarde. Calma. Meu Deus do céu. Peraí. Atualização da tarde. Agora é 1h30 exatamente, acabou de dar 1h30. Vamos descer muito. Eu vou ter que guardar a GoPro. E falta 27, né? Sim! Bora pro Canyon. Tem que chegar lá hoje. Out! Ai, ai, ai! Essa região é pra cá. Oh, olha isso, que coisa mais linda, velho. Olha esses campos. É top demais aqui. A Serra Gaúcha tem meu coração, hein? Olha, Canyon Palanquinhos, há muito pra frente ainda. Olha o tamanho daquela subida. Dá um zoom aí, editor. Meu Deus do céu, tá doendo daqui já. Sente só a inclinação dessa coisa. Tenho certeza que não parece. Não. Na filmagem. Mas quem é daqui da região? Tá louco. Vai saber do que se trata. E quem mora já... aqui no, em Caxias e região sabe que são regiões de vales. Uhum. Aí é tudo assim. É normal isso aqui. Indo pra nós sair de casa de bicicleta, pra qualquer lado que a gente for. Por isso que nós sempre estamos reclamando da subida e descida, porque saindo de lá é isso. É isso ou vai pra Porto Alegre. Tipo, a última viagem foi menos, né? É. Que a gente foi pra lá, região metropolitana. Mas aqui a gente gosta da serra. Mas aqui é muito mais bonito, ó, isso aqui. Isso é problema. Vamos lá. E o pior é que a previsão para hoje é de chuva, fechar o tempo a partir das 7. Pode chover, vira o tempo e é para ficar bem frio. E o ruim, eu acho que nós não vamos conseguir chegar com o tempo bom.
porque ali atrás, ó, olha atrás de mim, ali já dá pra ver umas nuvens vindo. E assim tava o tempo todo, desde ontem, todo o tempo. O clima tava ótimo e ainda tá muito bom, mano. Ruim que é pra ficar, né? E amanhã é pra ficar nublado com chance de pancadas de chuva e bem frio. Amanhã é mais descida, né? Mas tem 100 km pra chegar em casa. É, vai ser complicado. Ah, mas eu queria chegar cedo ainda pra conseguir largar o drone, pelo menos. Tomara que tenha como. São mais 20. Tô vendo mais subida daqui. E muita. Bora lá. Aparentemente aqui é o fim do asfalto, ou seja, de acordo com o meu velocímetro aqui, falta bastante, tipo uns 11 km, hein? Era para ser 5 segundo GPS, 5 de estrada de chão, mas parece que errou. Aê, agora sim! Que não vai render nada. É. Desde quando? Tá completamente errado qualquer coisa que o GPS diz sobre esse lugar. De subida, descida, de asfalto, tá errado, caralho. Só vai. E agora, paramos depois de um peral. Ai, de ter empurrado as bikes, ó, tá todo mundo cansado, aí, coitadinha. E agora estamos no impasse. A placa manda para a esquerda e um tal de PCH palanquinho, que nós não fazemos a menor ideia do que seja o PCH. E à direita o GPS manda para o Canyon palanquinho. Aí a gente tá indeciso porque o que será esse PCH? Pode ter só alguma coisa com o mesmo nome, né? Pois é, que PCH, até onde eu sabia, era hidrelétricas pequenas. Eu não conheço por nada, não conheço, não consigo pensar em nada com PCH. Só que daí se é uma hidrelétrica, hidrelétrica, aquelas coisas aqui, barragem, né? Sim. Ah, essas coisas sim, aí. Sim, sim. Se é uma coisa assim, por que tem o mesmo nome? Pra todo mundo se confundir e não ir pro palanquinho. E o que que é barramento? O ruim é que nós estamos decidindo isso com esse tempo aqui às 15 para as 4, ou já foi 4. 8 km para pedalar ainda. Com mais 8 km. 10 para as 4. O tempo está passando mais rápido e os quilometragem não. Ui, tá louco. As pernas estão querendo arrepiar. Olha, pelo relevo me faz sentido ser aqui. À direita. Para cá. Pois é, acho que não vou acreditar nessa placa. Não está dizendo o Canyon. O né? Canyon, acho que é isso aqui. Isso é um Canyon. Pois é. Tá, vamos acreditar nesse aí. Porque PCH, eu ai, não sei nem o que, que pra cá vai lá pro Mulada. Deve pra ser Mulada. Isso que tu falou aí. Então sei é... Sei lá o que, que é PCH. Então vamos por aqui. Vamos ver no que dá. Qualquer coisa, vamos dormir aqui do lado, ó. Qualquer coisa, porque eu não só tem... nunca vou conhecer o Canyon Pesseguinho, porque, meu Deus, palanquinho. Porque, olha... Porque vai ser a segunda vez que a gente tenta. É, só que dessa vez foi de bike. Só que agora é um pouco mais custoso. Vamos ver no que dá. Vou ficar tão bravo. Quem acha que vai dar aí? Comenta aí. Ah, meu Deus. Tem que dar, tem que dar. Só tem mais hoje e amanhã tem o da Val. Tá, amanhã pelo menos nós temos uma casa. Independente da hora que chegamos, eu só preciso trabalhar segunda. É o único dever. Tem mais de 24 horas pra chegar em casa. Né? Isso aí. Bora. Bora lá. E dá-lhe decidão. E agora nós nos damos de cara
virando à esquerda com a mesma placa que tava mostrando pro outro lado. PCH palanquinho, não para aqui na frente. Ah, não tem como andar. Mata burro. Mata nós também. Mata nós também. Fiz aqui, ó. Só não me enfio o pé ali que realmente quebra, né? Dá pra matar só o burro? Mata ali. Meu pé é pequeno. Vai, um de cada vez. O teu. Um de cada. Tá, só vem. Por que alguém faz essa merda? Pra matar burro? Esse tá bem mais longe. Sério, mostra de perto isso aí. Eu mostrei, é, eu mostrei ali, ó. Ó, viu? É pra matar burro. É longe. Tá, vamos lá. Não é Zique, nada a ver. Olha só isso aqui. Imagina essa estrada amanhã. Auat. Nós vamos ter que, eu acho que nós vamos nem dormir, vamos só arrumar as coisas e começar a volta. Tá louco. Nossa, é muita superfície. Dá pra ver um pouco do canyon agora. Tá cheio. Ih, você tá grávida? Nossa. Não, acho que elas não são daqui. Ó. Propriedade particular, entrada proibida. É mentira isso. Como não é por aqui? Tinha gente aqui há 2 semanas atrás. Sério? Sim. Então tá. Beleza, então. Não tá, então. É, Zique, eu também tô chorando. Não tô nem acreditando nisso. Me mostra no mapa. Percorremos 100 km até aqui. E o que falta é... Em 1,4 km a gente ser proibido de passar. 1 km proibido. Deixa... Não. Deixa eu explicar também. A gente viu a primeira placa, né? E o GPS mandava para o lado oposto. E o que, que tinha na placa que a gente achou que não era? PCH palanquinho. Por isso a gente achou, vai, é alguma coisa de energia elétrica e hidrotérmica ali. Tá escrito ali. Aí a gente achou, vamos dar de cara com um portão daquele lado. E o que, que tem aqui? Um portão! Ah... E pelo que o cara disse, sei, que nós pedimos, pelo outro lado, ele disse que dava para acessar o Cânion Palanquinho e seriam 25 quilômetros ainda. É, daquela primeira placa que a gente disse lá. Ah, foi mal, reclamar aí, né? Mas se algum lugar do Google tivesse escrito ou alguém, por acaso, ninguém falar que poderia ter uma... É, poderia ter um portão de propriedade particular, mas só por causa disso. Ó, tem meia hora para escurecer, então... Não tem chance de mais nem tentar nada, é só dormir aí e voltar todas, tudo amanhã. Mais frustrante é chegar até aqui e não ver o que nós queria e ter descido tudo aquilo ali pra nada. É, sim. Eu não filmei todas as partes, mas é uma pirambeira aqui. Não, tá louco. Nós vamos demorar bastante amanhã. Eu tava até feliz, bah, descida, vamos chegar logo, vai dar tempo de, né, montar a barraca. Pelo menos. Não. Thank you.
a atualização da tarde. Eu só ergui o drone ali para mostrar onde é o cânion e a quantos passos nós estamos dele. E agora o tempo não firmou mais. Começou a pingar. Ixi! A bike da Jaque caiu. Nós estamos vendo algum outro lugar para acampar. Vamos ter que ficar aí no mato e subir tudo isso aí amanhã, não tem o que fazer. Me achando ou não, tem 100 km. Achou? Tá. Então, instalados, né? Yes. Apesar dos pesares, nós temos um teto. Agora sim estamos mais calmos, já aceitamos. É, aceitamos, porque não tem como mudar, não adianta ficar bravo agora. E foi nosso erro também. Acabou sendo, mesmo que, sei lá, a gente tentou ir atrás da informação, é que não tava lá. Sabe o que a gente lá. Pensou depois? Eu tava utilizando o tempo todo rota de bicicleta. Aí o Google quer fazer um atalhozinho de bike. É. E nos... É isso aí mesmo. Ferrou. É. Porque muito provavelmente a rota de carro era por lá, naquela placa que era tipo indicativo da mesma coisa que tá indicando aqui no portão. Porque, até porque dá pra chegar aqui, né? Mais fácil. Só que daí. Perto. Só que eu acho que eles não mandam por aqui por causa disso. Mas é por isso que também ninguém nunca chegou nesse portão. Uhum. A maioria vem de carro. Eu acho que é isso aí. Acho que é. Amanhã eu vou conferir porque a gente tá sem internet aqui. É. Se alguém souber aí, comenta. Que a gente não sabe no momento que tá gravando esse vídeo. É, mas assim, achamos um lugarzinho bem top, né? É que aqui na Serra é assim. Tem lugares muito tops em todo canto. Amanhã eu mostro mais o lugar que a gente achou aqui, é bem top. Mas hoje não vai dar pra ver nada, até porque tá nublado lá fora. Tá escuro já. Já tá totalmente. E pra melhorar... Ah, Shima. Pra terminar bem o dia, precisa de um Shima. Um Shima Delay. E essa água foi a que a gente pegou lá no posto. Hoje de tarde, né? Meio-dia era? Sim, é. Meio-dia. E tá quente o suficiente pra um chimarrão. Tá aqui, nessa né? térmica aqui, ó, as padrõezinhas mesmo. É. Eu ganhei essa aqui. Poupemos gás. Ao menos isso. Perfeito, e ela é boa, recomendo. Outra coisa que nós não contamos que aconteceu na estrada. O que aconteceu na estrada? Nós pegamos mais pinhão. É, a gente, foi tão rápido que eu falei, só vamos pegar alguns, daí essa aqui não aguentou e pegou mais uns. Mas nós pegamos mais pinhão e tá cheio do lado da estrada. Até amanhã vai ter caído mais. Só que... Não, eu vou pegar. Chegando lá, nós vamos ver. Já tem, né? Escuta. Acostamento. Ó. Ainda bem que temos um teto. Pra dormir, isso é bom. É. Só não amanhã. Mas amanhã é outro dia. Viva o hoje. E... Se queimou. Tem suco ali? Muito quente. Esse aí já jantou. Oh, nossa, não dá pra te ver, Zique. Esse ali, ó, já jantou. Vai dormir. E o que temos pra hoje ali? Além do nosso suquinho de laranja. Suco de laranja natural. Naturalmente artificial. E esse? É um pouco diferente hoje. Eu inovei. Fala a inovação aí. Eu botei massa com linguiça e milho. É a especialidade da casa incorporada, Gal. É que, né, tinha que usar o milho e tá aqui dentro. Isso. Vamos matar essa panela aqui e nos deitar, né? Matar um cachorro a grito. Isso. Aí deitar porque tem que acordar às 2 e começar aí. Uhum. Vamos pelo menos aproveitar a noite. Porque aqui tá bem tranquilo. Cara, aqui vai ser muito silencioso. Sim. Vai ser muito bom. É que lá nós tava meio apreensivo, né? Tava perto de Caxias. Não e sabia se... E os cachorros não calava a boca? Tinha muito cachorro perto. Meu Deus, quanto cachorro. Opa. Beleta isso. É, no máximo tem boi ali do lado. É. No máximo vai vir, porque tinha na estrada também. É. Mas não tem absolutamente nada, porque nós estamos, nossa, longe de tudo. É. Se aqui não tivesse agora nuvem, ia dar pra ver muita estrela, bem isolada aqui. Então,
Vamos jantar e dormir. Isso aí. Então, é isso aí. Vocês ficam de olho nessa janta aqui. Vai ser isso e dormir, então não tenho o que dizer mais. É, dormindo vocês não precisam me ver. É. Porque, né? Não é uma imagem muito bonita, assim. Vocês sempre te viram quando tu acorda inchada. Então, boa noite. Noite. Até amanhã, que amanhã tem muito pedal. Tem. Muitos não filmam a volta, mas amanhã pode acontecer coisas diferentes, porque são 100 km. É. Então, torçam pela gente. Isso, a gente tem que conseguir chegar. Então, valeu, obrigado por quem ter ficado. Merda. Obrigado por quem ficou até aqui. E até amanhã. Até amanhã. Mostra, Zique. Acaba o vídeo aqui. Olha aqui. E assim nós estamos, ó. Tudo molhado, menos a flor. É muito difícil nessas condições.